Quando tinha, pois, 6 meses, a madre não se pôde fazer cargo dela e, bom, e a partir daí, pois, nos hicimos cargo da niña. É difícil, mas, claro, pouco a pouco vai saindo del bache, digamos, não? Aldeias infantiles, pois, neste caso, pois, desde que temos tenido contacto, nos ha servido um grande apoio, tanto para ela, para a niña, como para nós, os abuelos, não? Ha sido um apoio incondicional. Ou seja, que nos ha transformado um pouco, digamos, também o dia-a-dia, não?